Olá, meus divos e minhas divas, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar sobre ansiedade. Agora eu quero perguntar uma coisa para vocês. Vocês aí do outro lado, vocês já sentiram ansiedade? Ah, para! Vai dizer que nunca sentiu. Todo mundo uma vez na vida já sentiu ansiedade. Eu já senti. Eu ainda sinto. Gente, mas ansiedade não é coisa de Deus. Ansiedade, a gente engorda, a gente corre unha, a gente fica com insônia, a gente não consegue fazer nada, a nossa vida para, se a gente vai fazer um teste, a gente perde, tudo acontece de errado, não é bom, fora de saúde psíquica, que não é boa, você perde cabelo, você pode ficar careca, apesar que também se fosse por causa do negócio de ansiedade, eu já estaria careca, porque do jeito que eu sou ansiosa, apesar que eu já fui mais. Já fui mais. Só que a minha ansiedade era inversa. Eu, quando eu tinha 15 anos, eu era bem magrinha. Aí tinha uma peça, eu ficava 2 noites sem dormir, sem comer direito. Aí eu emagreci mais, tinha 45 quilos. Imagina, a pessoa com 45 quilos. Só via o quê? Olho e nariz. Só isso que enxergava em mim. Olho e nariz, não via mais nada. Era pior ainda. Então, tipo assim, apresentava 3 peças por ano. As 3 peças por ano acabava mais ainda comigo, mais que eu já era acabada. Porque, meu Deus do céu, com 15 anos parecia ter 40. Agora com 30 parecia ter 15, né, gente? Ai, me desculpa. Mas voltando ao assunto, então. Ansiedade não é bom, gente. Como que a gente faz para controlar a ansiedade? O que que a gente pode fazer? Eu aprendi uma vez na academia que é bom a gente poder ler um livro que acalma, jogar paciência no computador. Também é uma coisa que tira a ansiedade. Tentar não pensar. Quando vier uma coisa assim, pensar que vai te trazer ansiedade, tenta pensar, focar seu pensamento em outra coisa que não tem nada a ver com aquilo que você vai fazer. Fazer exercício físico é muito bom para controle da ansiedade. Faz zumba, gente. Faz zumba, faz malhação, faz exercício de malhação, zumba, correr, gritar, pular. Vocês têm que fazer, extravasar as emoções. Pra não ficar aquela ansiedade reprimida em cima de você. E respiração. É o principal. Respirar assim, ó. Tá melhor? Vocês estão melhor? Ah, tem outra coisa. Tem um remedinho também que é bonzinho. Se tudo isso não melhorar a ansiedade, tome esse remédio que é natural. Me acalme, o nome. Eu tomava sempre na faculdade. Tava o povo desesperado pra fazer prova. Médio, tava eu assim, ó, às vezes não sabia porra nenhuma na prova, mas eu tava numa tranquilidade só, enquanto os outros estavam lá se descabelando, em CDF, né? Detalhe. Então é isso, gente. Ansiedade não é coisa de Deus. Tira isso da vida de vocês, tenta melhorar. Passou anos, gente, passou anos pra eu melhorar. Mesmo assim, não sou uma pessoa completamente sem ansiedade. Eu ainda sou um pouco ansiosa. E quem me conhece, quem sabe do que tem pra semana que vem, sabe a ansiedade que a gente tá passando. Mas eu falo pra vocês, vai dar tudo certo. Não fiquem ansiosos, não. Acredito em vocês que vai dar tudo certo, gente. Vai dar tudo certo em nome de Jesus. Ansiedade não é de Deus, vamos extravasar. Quer gritar? Grita! Ansiedade foi embora. Eu tô bem, gente. Tô muito bem, sério. Eu tava muito ansiosa antes, muito nervosa mesmo. Não tava nem dormindo direito. Não fui na academia sexta-feira. Me arrependi. Comi demais hoje. Devo ter engordado. Mas segunda-feira eu tô de volta. E nada vai me segurar. Ansiedade não pode segurar a gente, não. Tem que seguir em frente. Como diz uma professora disse pra mim, da academia de Zumba, Suelen, beijo. Que eu sei que você vai assistir o vídeo. Ela falou pra mim, Nanda, não adianta você ficar assim, ansiosa. Se você ficar ansiosa, vai te atrapalhar mais ainda. E é verdade. Ansiedade só nos atrapalha. Não dá nada certo. Não dá nada certo na nossa vida. Então, vamos tentar ficar tranquilo. Ler livro, fazer respiração, tentar dormir bem,
Comeu normal, não, nem muito, nem pouco. Não roer unha. Não deixar o cabelo cair. Ninguém merece ficar sem cabelo, né, gente? Ninguém merece ficar sem cabelo. Isso daí não é de Deus também, não. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi bem rapidinho. Tô falando besteira demais, blá, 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 blá. Mas é as mel, eu sou as mel. Espero que vocês tenham gostado. E quem gostou, dá aquele like, comenta aí embaixo. Ah, lembrando vocês que quadro de dança. Como eu dancei funk, eu vou dançar uma música internacional. Não vou falar qual é. Vou dançar uma música internacional no próximo vídeo. Aí vocês dão like, comentam, compartilham nas redes sociais de vocês. E é isso aí. E a gente se vê no próximo. E se inscreve no canal. Aí embaixo. Ali embaixo. Beijo pra vocês. Ativa o sininho. Beijo pra vocês.